Godzilla, I'm a god killer. I rock a hot spitter, top, top hitter. Do my tongue slither, I'm a twat wizard, never called quitter. I am not a. Olha aí quem tá chegando aí, ó. Ó o brabo aí, ó. Ó a nave. Citroën, hein? Carro sujo, ah, também não lavei meu, ó lá, olha. Olha a cor que tá o meu, ah, o meu tá podre. Estranho, suspensão a rosca, hein. Ah, que xarota, hein. Aí, ó, ó o brisão, ó o brisão. Aí. Tá tranquilito? E aí? Certinho? Bah, tu viu o vento? Tu viu o vento que tá rolando aqui? Ah, o vento aqui tá... Tá top, não, também não consigo. É, bom que aqui é escuro e não aparece girando os carros. Não consegui lavar o meu lá, o meu também tá podre, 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 podre. Aí o Citroën do brabo aí, ó. F144. Segue ele lá no YouTube, também tem o podcast lá. Aí. Ô Fê, qual o ano do Citroën aqui? 2011. Mosca branca, como 6 manual. Mosca branca? Manual, né? Geralmente é. Automático. É automático, né? Aí eu vou usar automático. Tá usando qual a roda aí? 20. Roda 20? É original da Citroën essa roda? Não, é não, é réplica. O original dela só tem até 18. Até 18? Até 18, isso aí é 20. Suspensão a rosca. Qual pneuzinho tá usando, hein? Na frente 225,30 e atrás 225,35. E o conforto? Só pra trocar, só pra trocar. E o conforto? E o conforto? Meu, ficou bom, meu, na rosca. Ficou bom? Altura. Ficou bom na rosca? Vê ali que tem de rosca pra baixar ainda, só que mais não vai. Tem muita coisa pra baixar ainda? Ah, o cara, tu disse por causa do pneu. É, pega, né? Pega, tanto né? De rosca que tem lá pra baixar que ele é. No chão, baixar. Ele é freio a disco nas quatro? Nas quatro? Aí. Ó, o carro do brabo, quem não conhece aí, é o F144 lá. Ó, o cara tem dois canais no YouTube, né? Tem F144 e tem o. E tem o podcast lá que tá fazendo. Tamo tentando a vida, né? Ah, tamo tentando. Né? Certo. Uhum. Olha o tanto de rosca que tem atrás, dá pra baixar também. Olha o que tem de rosca pra baixar ainda. E se colocar umas 14, ele baixa mais. Colocar 14 do jeito que tá aí, encosta no chão, né? Encosta no chão. Eu tenho as 15 lá. Tem as 15? Aí ele tá mais baixo do que tava quando tava na fixa. E quando, meu, tava muito baixo quando ele tava na fixa com as rodas daqui. Não, olha de longe esse carro. Não, e ele é mosca branca porque é um carro que tu não vê em todo lugar, né? É difícil tu ver, né? Ô, meu, é que nem eu falo aquele dia do evento lá do baixo, tinha 4. Aham. Uhum. C4 igual esse. Nenhum vermelho, mas 4 igual esse. Chão lá. Paulo, pra aquele lá é sem carinha. Tá tudo da bola. Da mesma cor? Não, vermelho. Vermelho. O meu vermelho baixo, eu só vi um até hoje em Minas Gerais. Aqui eu nunca vi nenhum. E a maioria é o 2.0, né? O 2.0? É, 1.6 manual é difícil mesmo. Meu sonho era ter, sabe qual carro? É. Um Corsa vermelho, mas é muito difícil achar, é mosca branca, né? Só se mandar fazer. Aí, ó, adesivado atrás, ó. Aí, segue o brabo lá, youtuber Fê, ó. Ó, detalhe lá. Aí. Aí. Tu mesmo que fez o som, Fê? Tudo em casa. Montagem. Aí. Quatro corneteiras. Aí, fez um detalhe, né? Olha aí. Ah, bem feitinho mesmo. Ah, não, eu ia tampar os cantinhos, só que eu não tampei aqui, porque senão daí não vai nada de som lá pra olha frente. Olha o tamanho também do adesivo aqui, ó. YouTube feio. YouTuber feio. Aí. Ó o carro do brabo. Cara. Ele faz quantos com o litro? Ô, meu. Eu peguei ele, eu já tô 2 anos e pouco com esse carro. 2 anos? Agora começou a fazer 8. Sempre fez 12, na estrada fazia 15, 16. 15, 16? Ninguém acreditava, meu. 1.6 fazendo 16 na estrada, fazia. E o que tem de módulo ali? Olha aqui, ó. Agora que eu fui ver, ó. Olha aqui. Ah, carimbado com o canal dos guris, né, cara? Capaz que não. C4, cara. Não, e olha aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Dá licença. Olha só. Não, e o cara é caprichoso, né? Olha só. Só não mostra. Ah, aquilo ali é detalhe. Basta, eu vou te mostrar o meu ali, cara. É. Aí? É um 8.400, crossoverzinho e duas baterias de 150. É um 8.000? SD400. SD400. Só pra dar uma carga mesmo, porque não segura nada. Bem feitinho. Tá usando bateria, não? Tá atrás desse corninho aí, ó. Ah, aqui, ó. Olha onde colocou as brabas aqui, ó. É, na ó. Real, tipo, pelo menos olha vai com as duas, né, meu? Senão não vai. Ah, mas dá pra curtir, tá bom, né, dá, Fê? Não, viu, tá ah, bom. Dá pra curtir. Lá, mas...
Dá pra curtir, cara. Pô, tá show de bola. Olha aí. Godzilla, I'm a god killer. I rock a hot spitter, talking top hitter. Through my tongue slither, I'm a twat wizard, never called quitter. I am not a tiller, all in your villa, over with a little will. I'm a pacifist, basilisk, basking in the black abyss. Underneath your mattress, imagine this. Got massive tips, all acid tricks, no magic tricks. I'm mapping this new life, cause after it is when I'll be right where my passion lives. Call me Godzilla, I'm a god killer. I rock a hot spitter, talking top hitter. My tongue slither, I'm a twat wizard, never called quitter. I am not a tiller, all in your villa, over with a little will. I'm a pacifist, basilisk, basking in the black abyss. Underneath your mattress, imagine this, got imagine this, imagine this, imagine this, imagine this, imagine, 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 mattress, imagine this, got.